mondai ni ni ji se san tu san mai an cho ni ki ko sa ri ho tu so bo ji a jin jin mu ri ho go ji he mon nang ge nang yo i sai cho ma Boa, garoto! Vai, vai, vai! Catagatame, bora! Catagatame!
Murilo. Matar o Luiz, bora! Qual a orelha do Vamos, garoto! Orelha do vai! Dele. Vai! Orelha do tríceps dele, cara! Orelha no tríceps! Orelha no tríceps! Bora! Bora! Vamos, Luiz! Vamos, Luiz! Falta um minuto! Segura o cotovelo dele! Olha o cotovelo dele no chão, Luiz! Tem que filmar esse placar. O quê? Eu vou filmar o placar.